Bom dia! Ai, gente, não sei o que falar. Eu fico tanto tempo sem fazer vlog que aí eu fico sem saber o que falar. Vamos começar pelo básico, né? Bom dia, vlog! E enquanto eu faço a hidratação da minha cutícula, eu vou atualizar vocês do que aconteceu nesse meio tempo que eu não trouxe vlogs novos, porque eu acho que o que saiu recente é um vlog mais antiguinho, né? Depois de muitas conversas, a sentar comigo mesmo. Vale lembrar que foi conversas comigo mesma, de colocar tudo na ponta do lápis, de pagar boa parte das minhas dívidas e alinhar tudo, né? Eu decidi que eu vou me mudar para uma casa maior, mais bem localizada, onde eu não tenha que dormir e acordar ouvindo carros e caminhões. Isso já tava me perturbando já faz um tempo, eu tava relevando. Só que eu já tinha comentado com vocês sobre o meu problema de espaço aqui. É muito pequeno, um apartamento que tem sala, cozinha juntos e um quarto. E nesse um quarto que tem, eu tenho cômoda, armário, cama, espelho, tudo numa coisa só e tá tudo muito bagunçado. Então é isso, depois de colocar tudo na ponta do lápis, fazer algumas visitas, eu decidi já aonde vai ser. Tô no trâmite de negociação, torçam por mim. Eu acho que quando sair esse vídeo já vai estar tudo mais ou menos certo, mas torçam por mim pra essa nova fase dar certo. E é isso, gente. Vou pro interior, que vai ser casamento da minha prima. E pra quem não sabe, eu sou do interior de São Paulo, tá, gente? Eu sou nascida em Garça. É uma cidadezinha ali perto de Marília, Bauru, assim, mais ou menos. Uma cidade bem conhecida pela festa da cerejeira no lago. Bom dia, pessoal. Bom dia. E agora eu vou ir no mercado porque eu não tenho nada pra fazer um cafezinho aqui em casa. Absurdo, né? E eu tenho um roteiro pra entregar antes das 10 horas, então eu vou levar vocês comigo. Se eu pudesse pular alguma etapa da criação de conteúdo ou, mais especificamente falando, das entregas de trabalho, eu pularia a etapa de roteiro. Eu queria muito, tipo assim, só entregar o que tá na minha cabeça, porque o roteiro otimiza muitas coisas e é muito importante. Mas eu não vou mentir que eu não gosto de fazer roteiro, gente. Não é outro dia não, gente, eu só tô aqui de roupa, que tá frio. Eu vim aqui na Tokstok pra pesquisa de campo, né? Já falei pra vocês que eu tenho a intenção de me mudar, tá? Tudo se encaminhando. E aí eu vim aqui, né, gente? E aí, como meu apartamento é maior, eu provavelmente vou ter que comprar uma mesa. E provavelmente eu vou ter que comprar cadeiras. Quem foi que inventou de cobrar tão caro por cadeira e mesa? Tipo uma cadeira, ó. Aquela ali, ó. Essa cadeira aqui. R$200. Eu tô começando a perceber que é muito caro pra sentar, né? Muito caro. Às vezes, a ideia de ter um apartamento clean, às vezes não é nem por falta de criatividade, é por falta de dinheiro mesmo. Caramba, pra você encher um apartamento, você precisa de muito dinheiro, gente. Pelo amor de Deus. A verdade é que viver em São Paulo tá caro mesmo, gente. Qualquer coisa é caro. Você tem que se programar 1 milhão de vezes antes de dar qualquer passo, assim. Já. Caramba. Caramba, que experiência. E a primeira sensação que você tem quando você entra na sala é que você não vai conseguir fazer yoga naquele calor de, sei lá, 45 graus. É mais ou menos isso, gente. E você começa a fazer, eu acho que pra quem já fez alguma aula de yoga, fica um pouco mais fácil, porque você vai entendendo os nomes, não precisa ficar tão, sabe, desfocando. Mas pra quem nunca fez também, gente, faz, sabe? É bem legal. Uma experienciona, assim, o corpo ele vai desenvolvendo durante a aula. Ai, gente, eu tô de Heleninha, sabia? Tô de Heleninha em Sampa. Tô de Heleninha em Sampa, fazendo coisas leves, tô assim. A gente finalmente chegou em casa, né? Meu Deus, o dia inteiro. Já testando esse shortinho que eu comprei na C&A. Olha isso, tem
2 bolsos, né? Esse aqui de cima e o de baixo. Cabe um fone e um celular, sabe? Achei bom o comprimento dele. Não enrola. Até então aprovado. Agora eu quero ver num teste, assim. Saindo pra treinar. Cair na rua com ele, sabe? E comprei essa blusinha aqui também. Tamanho G. Aí eu coloquei essa daqui por cima só pra ficar mais à vontade. Que eu vou tirar de baixo. Eu tô em casa e aí, como eu gostei muito do shorts, eu vou ficar com ele. Tô assim. Lealdade no coração. Você pertence a Lupa Lupa. Ambição e grandeza. Sim. Sonserina. É a primeira vez que eu vejo ele falando assim. Ele não fala muito Sonserina. Lealdade no coração. Você pertence a Lupa Lupa. Ambição e grandeza. A boquinha tremendo. Vejo coragem em você. Muita determinação também. Grifinória. Ambição e grandeza. Sim. Sonserina. Lealdade no coração. Ambição e grandeza. Aprendizado constante. Mente curiosa. A caça para você. Corvinal. Que isso? Mano, o chocolate tá cinza, já esfarelando. A carinha do Batman. Esfarelando. Batman. O que mais? Batman aí. Linda. Deixa eu ver. Licença pra chegar, né? Mano. Tem pouca coisa. Tem dinossaurinho. Tem os livros da Assassin's Creed. Tem os Playmobil aqui, ó, da DC. Tem os Cartoon Network. É o puro osso. O Timus Prime. Aí eu tenho a luva. Eu tenho a luva do Thanos, tá completa. O balde da luva do Thanos. Alegria, né? Isso aqui que faz a felicidade do brasileiro, ó. Aí vai. Não terminou. Aí vai. Tá subindo. Ai, que legal. Agora eu achei legal. Aí eu dei valor. Ó. Aí volta. Não, isso aí eu achei interessante, diferente. Como que foi o mecanismo de montagem? Não tem muito o que falar, né? Só agradecer. Tudo rodando, filho. Aí aprecia o negócio rodando aí. Olha o capacete. Consegue fazer uma cena do filme. Ah. Não é vídeo sobre você. Você gostou? Isso aqui. Pede pra Lego te mandar um Lego aí. Isso aqui é felicidade. Vamos ver se chega neles esse vídeo. Marca Lego aí. Se esse vídeo chegar a 300 mil likes. É no YouTube, fio. Tá bom. Se toca. Se chegar a 50 mil likes e um comentário da Lego, eu compro uma Estrela da Morte versão gigante pra montar. Tá prometendo isso? Uma Estrela da Morte versão gigante.
Vocês estão ouvindo esse barulho de silêncio, esse barulho de eco, de espaço vazio? Sabe o que significa, meus amores? Que nós estamos no apartamento novo. Eu vou fazer um tour com vocês aqui agora, mostrar o apartamento vazio. Eu tenho uma certeza muito grande que vai dar muito certo, porque quando eu me mudei da casa da minha mãe para minha casa para morar sozinha, eu tinha muito medo. E o meu principal medo era não conseguir pagar o aluguel, não conseguir, tipo, me sustentar por mais de 3 meses e ter que voltar para casa dela. Nunca foi um problema eu ter que voltar para casa da minha mãe. Isso não é uma questão. Minha mãe é uma pessoa ótima, a gente não tem problemas. Só que se eu tivesse que voltar para casa da minha mãe, eu iria perder um pouco de espaço que eu construí. Então, nunca foi, para mim, eu meio que descartei essa opção, sabe? Inclusive, olha que lindo o piso da entrada. Tô muito feliz, tô muito feliz, muito feliz. Mas é isso. E aí agora eu tô dando esse passo um pouquinho maior e bate, claro, um medo. Só que eu tô literalmente fazendo as coisas mesmo com medo, porque eu preciso fazer mesmo com medo. A mensagem principal desse trechinho desse vlog vai ser: amiga, acredita em você um pouquinho mais, sabe? Eu sei que pode parecer muito intocável e pode dar muito medo de fazer coisas novas ou coisas grandiosas que a gente não tá acostumado a acessar, e as coisas são muito mais difíceis na nossa cabeça. E já deu certo. Quando a gente coloca a nossa intenção e o nosso coração em todas as coisas, elas tendem a dar certo porque são pra você. Você nunca vai sonhar um sonho que não é pra você. A gente tá entrando no apartamento novo e tem esse chãozinho lindo, e virando aqui à direita, esquerda, né? Entrando de frente à esquerda, a gente tem a cozinha, gente. Espaço para geladeira, armário, né? Guardar bastante panela Le Creuset que eu vou ganhar de alguém. Ó, aí tem a lavanderia aqui. Eu amei esse pingente aqui, inclusive. E tem esse espaço aqui que dá para fazer de despensa ou qualquer outra coisa. Com certeza vai ser muito útil. Saindo da cozinha, a gente tem a sala. E sim, gente, esse espaço todo, que sonho, né? A sala com essa varandinha, é uma mini, assim, é bem pequenininha. A porta, ela abre dos dois lados, tem persiana aqui em cima, ó. E aqui, para esse lado, tem essa parte aqui que eu acho que obrigatoriamente é a parte de mesa, né? Todo mundo sabe que vai vir uma mesa exatamente aqui. Entrando aqui no corredor, primeira porta à esquerda, banheiro. Sim, ó, é um banheiro ótimo, só acho mal distribuído. Se fosse meu, eu faria diferente, mas como não é, a gente vai só se contentar. Virando aqui à direita, a gente tem o primeiro quarto, que vai ser o estúdio. Eu tô entendendo como que eu vou organizar, né, para ser o estúdio aqui. Tem esse armário enorme, grande, que só esse armário aqui já é maior que o meu, ou seja, liberdade para comprar mais roupa. Tem o quarto de dormir, que parece quarto de princesa. Ele é muito fofinho, gente. Tem esse espação aqui pra cama. Tem esse armário aqui. Já vem com esse pingente, com esse lustre aqui. Sim, é um armário antigo, né? É madeira de verdade, mas ainda é um armário antigo. E aí, esse é o look pra ir pra festa da Ani. Essa bolsinha eu tô levando bebida. Na verdade, eu vou buscar, que vai chegar aqui na portaria.
pinga, tomei vinho, tomei cerveja e tomei uísque. Boa noite. E tá só começando. Diretora na área, fios! 20 anos ainda. São poucos os ônibus que fazem a parada aqui, né, nesse ponto. Aqui é um rodoserve, se eu não me engano. Não chega a ser nem grau, sabe? Só que aqui tem um pastel de queijo maravilhoso. Desde criança, quando eu venho pra Garça, minha mãe trazia a gente parava aqui e comia esse pastel de queijo. Era o mais barato, era o mais não sei lá o que. Só que assim, eu fui pedir hoje, aí eles me deram que tava na estufa. E eu nem me liguei, assim, tô com tanto sono que eu nem me liguei. E não tava bom. Aí eu comi, assim, com ódio, porque eu sei que ele é gostoso. Não tava bom, porque tava requentado, né? E aí, menina, nossa, que ódio. Mas aqui é bem gostoso, é bem aberto, é um espaço bonito, assim. É gostoso de vir nesse. Cheguei aqui na casa da minha avó, e aí cheguei, almocei e já fui ajudar a enrolar brigadeiro pro casamento da minha prima. Deixa a moto subir pra fora com vocês. Tô descabelada aqui. Bom dia no interior de São Paulo. Dá bom dia pro vlog. Ai, ó. Começar as preparações, arrumação e cabelo. E cabelo pra ir pro casamento. Tô super animada. Tô muito feliz de estar aqui. Acordei com a minha avó, dando bom dia, com cheirinho de café do interior. Muito gostoso. Bom dia, vlog. Vlog. Tá vlogado? Vlog. É vlog. Vlog, bom dia, vlog. O casamento é 3 horas da tarde. A gente tá planejando de sair daqui umas 11 horas. 10 e meia, 11 horas da manhã, sabe? Por isso que a gente acordou tão cedo. Eu acabei de cortar um mamão e ele não veio semente. O que veio de semente dele é isso aqui, ó. Eu não raspei, ele não tirei semente. Chabete, você pode explicar a lógica do mamão sem semente pra gente? Isso é uma safra especial que a gente perguntou pra subir. E ela é debochada, ela é assim mesmo, gente. Vocês não perguntam nada pra ela, não. Ah, mas Lisa, dá pra ficar bonitinho assim, caidão? Não, vai arrumar aqui agora. A gente vai ficar definir. assim, solto. Mas faz direito, é. Não vai arrumar, isso aqui é de ontem. Tô mostrando a mãe da noiva. Olha como ela tá chique. Como ela tá arrumada logo cedo. O que você tem a dizer hoje pro dia do casamento? Ansiosidade. Ah, tô ansiosa. Felicidade. Você, Rosa? Eu tô um pouquinho ansiosa. Ansiosa e a Beth? Eu estou esperando chegar a hora. Ai, tô centrada. Que hora que não acordou? Fala assim, aí você vai pegar o buquê da mamãe, quer ver? Já pegou? Você viu? Pode mostrar? Você, ó. Pode mostrar no vlog? Vai postar isso só depois? Só depois. É, Ai, depois eu quero você ver. fala. Tarã, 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 tarã. Que lindo, tia! Que coisa mais linda, eu amei. Olha isso, tia Lisa. Falei pra ela que eu ia. E as flores são flores mesmo, né? Fresquinha, que coisa mais linda. Dessas Ó, daqui o ela laço. plantou no salão 4 meses. Vocês plantaram? Só que aí teve umas que ficou feia, não deu pra usar. Nossa, mas... Na farmácia tem. Mais um pouquinho? Só coisinha geral. Acabou de ter a cerimônia, foi muito lindo. O espaço é assim, muito bonito mesmo. Ó. Ah, quero falar. Deixa eu juntar mais um pouquinho, assim.
pratos? pratos cheios de comida. Aí dancei um pouquinho, corri um monte, Bebeu uma coquinha? bebi uma coquinha e agora eu tô com dor de barriga. Agora passou. As consequências. Mas agora, dá pra pensar, amanhã vou estar com uma cagada. Não pode falar assim. Amanhã eu vou estar meio indisposto, vai de novo. Amanhã eu vou estar meio indisposto. Amanhã eu vou estar meio indisposto, mas assim. Aí é o problema pro meu eu do futuro. Porque o eu de agora vai aproveitar a festa. Aproveitar. Porque só tem uma irmã e ela só vai casar uma vez. Tem que aproveitar, né? Aproveitar. Ou seja, a pessoa que mais aproveitou a festa de hoje foi o nosso Sir Cadu. Joinha. A romã do pé colhida. Estúdio Edneia. Agora de fazer feito, né? A primeira orientação que a gente tem, a primeiro registro, na verdade, do pé é o teste do pezinho. Você falou certinho. Mas aí depois te cresce, vai sofrendo alteração do corpo mesmo. Ou alterações que a gente fica doente mesmo e dá alteração no pé. E aqui mostra algumas alterações. Bom, por exemplo, pressão no quinto metatarso. Aqui em cima. Então, porque ficou mais escuro. Aqui também, né? Tem uma pressão, uma leve alteração no joelho. Ó, tá vendo? Tem a ver com... Ou seja, eu tenho chance de ter alguma coisa aqui. O pressão ainda tá. O corpo distribui diferente, né? Entendi. Tem uma sobrinha casando, realizando o sonho de uma família. Parece um filme de cobre, sabe? Bandagem. Acabei de tirar meu olho de peixe do pé. A gente tá tentando entender se o que eu tenho no pé é olho de peixe ou calosidade. A gente tá tentando entender. Só vai saber depois que cicatrizar. Enfim, mas o que eu queria falar não era nem isso. Era que toda vez que eu venho aqui pro interior, eu tenho a vontade de comprar um terreno, construir uma casa e morar aqui, gente. É muito gostoso, assim. Olha esse final de dia. Desde que eu cheguei aqui, o único dia que eu me produzi mesmo, foi no dia do casamento da minha prima. No demais, é skincare, mas hoje, ó, eu acordei, nem isso eu fiz. Nem skincare eu fiz. Vim comprar pão que minha avó pediu. E assim, tudo na esquina. A gente vem caminhando, vai caminhando. Que delícia. Você quer trabalhar aqui em Garça, Marília? Proprietária das mãos de fada. Olha a unha dela, toda decorada. Ela é assim, gente. Todas essas árvores aqui, ó, são árvores de cerejeira. E em época, ela fica toda florida rosa. É a coisa mais linda. E tem dela no parque inteiro. Essa árvore aqui tá florindo. Elas ficam todas cheias e o parque fica todo rosa. Todas essas árvores que estão aqui, ó, tá vendo? É a coisa mais linda. Aqui é o lago, ó. E aí, mais pra cá, tem algumas decorações. E a nossa diversão quando a gente era criança era vir brincar no lago e depois ir andando até a cidade tomar sorvete. Tipo assim, a gente fazia isso todo final de semana, durante as férias, e a gente não cansava. E às vezes nem tinha o sorvete, era só vir brincar mesmo com a garrafa, cada um com essa garrafa d'água. Tava ótimo. Fazia muito tempo que eu não vinha passear aqui mesmo. E é engraçado ver que ele não é tão grande quanto parecia quando a gente era criança. Gente, esse parque parecia, esse lago parecia enorme. Parecia ser
o maior lugar do mundo, assim. E não é tão grande, mas é grande pra mim, sabe? No meu coração é enorme. Ao mesmo tempo que é muito nostálgico estar aqui, também dá muita saudade, né? Acho que quando a gente é criança e não tem muita preocupação, não tem muita dor de cabeça, a gente só quer aproveitar, correr, brincar. E você não se preocupa com muita coisa. E saudade da minha tia, do meu primo, da minha família reunida, assim. Saudade. Nós concordamos que vir pro interior, eu acho que em qualquer cidade, e não comer um x-tudo é quase um crime, né? Acho que a gente concorda, então eu vim comprar um rangão. Gente, o lanche chega vem num saquinho. Olha o tamanho. Olha, a boca tá enchendo d'água. Nossa senhora, eu tô até sem jeito. Senhor Jesus amado. Olha isso. Eu terminei agora de reeditar, né, 2 trabalhos, que aí eu precisava fazer alguns ajustes, que me ocupou, gente, quase o dia inteiro, não vou mentir. Mas, tudo certo, tô acostumada já com isso. Agora são 5h30 e eu vou começar a me arrumar. O evento começa 8 horas, só que eu tenho um bom histórico de atraso, então pra não acontecer isso, eu vou começar a me arrumar agora. Como vocês podem ver, tá meio que escurecendo, então não vai dar pra eu gravar pra vocês, mas eu vou postar uma foto no elevador, bem linda, com um look bem deluxe. A gente, toda vez que a gente se junta, É um movimento muito diferente acontecer. Sempre que a gente se vê, é um movimento assim, ó. a gente barbariza tudo. Entendeu? Agora vamos pegar o vinho. Ai, gente, a gente é muito linda! Gente, a ref do Pinterest de vocês, pessoalmente, ela não tem efeito, ela não tem edição, ela só é, sabe? Ela é assim. A gente vem assim, só pra, sei lá o que, não sei o que lá. Não dava certo, vocês não estão entendendo. Olha isso, como elas estão. É exceção, porque o espaço realmente é belo. E elas fazem valer, a Débora vai postar no feed dela. E vocês vão lá ver. Clarinho, apenas. Não sei nem o que dizer dessa equipe aqui, ó. Equipe de audiovisual completíssima. Gente, elas fazem, elas iluminam, elas entregam. E assim, roteiro, é tudo, tá bom? vocês não estão entendendo. E ela é a rainha, tá bom? Que ela arrasa Vocês em não estão tudo. entendendo do que a gente acabou de fazer aqui. A gente fez Vocês não tão história. entendendo. História, Apenas, tá? apenas. E a gente Only. faz, agora todo mundo vai fazer também. Alguém tem que criar pra elas copiar. Alguém tem E assim, silêncio máximo depois dessa, né? Tipo, Never
Bom dia, né? Sábado e hoje é comemoração do nível do Vi no barco. Gente, tô animadíssima. Só que correndo, né? Tô animada pra fazer tudo e já agilizando a minha parte. Porque eu vou de carona também, então, né? Minha roupa tá toda amassada. Só que não dá nem tempo de passar ela. E essa saia aqui, eu posso passar o quanto for, ela sempre vai estar amassada. Parece que faz parte da estética dela, sabe? E aí, a vibe da festa é festa do branco. Então vai estar todo mundo de branco. Aí eu coloquei minha biquininha branca, minha camisa branca. Só que com um ponto de cor, meu chinelo de crochê. Porque eu sou assim, sempre com um ponto de cor. Aí eu coloquei uns acessórios bem básicos, ó. Brinquinho, anéis e blush e ombrelips de lei. As meninas, como tá? Cara, as meninas tá se achando, que maravilhoso. Gente, por volta das 10h30 da manhã, a gente já tá assim, né? Bom dia, né? A cara. Tanto que balança. Segura, preta! Olha o fogão embutido! Olha o fogão embutido! Tour pela lancha. Aqui é a entradinha e coloca todas as coisas aqui dentro. Aqui é onde é o motor, onde pilota, cozinha, dá pra fazer um arroz. Mano, tem 2 dormitórios. Ah, é dormitório! Tipo assim, enjoou, passou mal, banheirinho, banheiro, desculpa, preta. E um quartão. Vocês acham isso normal? O quê? Essa brincadeira é irresponsável de vocês? Seu você não pode ficar balançando muito. Aí eu trouxe o Open de Dramin. É Open Quem tiver ansioso vai passar agora, hein? Eu trouxe o salpicão e o Diogo trouxe o Dramin. Eu trouxe a bebida e o Diogo trouxe o Dramin. Ai, Karen, fala pra gente como que é ser uma negra. Assim, retinta, jovem, viva. Relucente. Conta pra gente essa história de vida que tá todo mundo querendo saber. Fala. Se apresenta pro canal. Eu sou uma mãe de 4 filhos, tenho uma neta e a outra tá no Mãe e vó. forninho. Mãe e vó. Nessa skin. Peraí, deixa eu até ampliar. Mãe e vó. Dá pra... Gente, essa geração tá terrível. Vitor, o que você tem a dizer? Ela é tudo e os canudos. Nós também é do corre, resumo, nós resolve. Nunca contamos pra sorte. Sempre que eu tô no jogo, a conversa é sobre malote. Meia vale onde eu passei forte. Meia-noite, você vindo pra cima de mim. Gemendo me chamando de vida. Você não lembra? Não. Como assim? Blitz na nossa lancha. Amor, não fico entendendo. Até aqui. Até aqui. Até aqui, os caras. Ninguém vê a cara do meu sócio. Minha cor favorita é preto. Ninguém sabe de onde tá vindo. Eu sei como faz essa grana. Desculpa, meu. Toma. Isso nem combina mais comigo. Por quê? O dente. Bandido que é bandida reinveste mesmo antes de torrar essa grana. Eu não posso ficar tão fudido, é que eu nasci esperto, mas não nasci branco. Vai ser primeiro meu corre, depois meu corre de novo, 3. O meu corre pra sempre, nunca vai ser diferente. Porque quando me vê ela treme. Porque quando me vê ele treme. Porque eu acho que é melhor deixar.
friozinho, então eu coloquei essa blusinha de tricô. E aí, pra trazer o verão, veio na bermuda, no shorts. Hoje eu sinto que eu arrasei. Eu sinto que eu estou arrasando, tá? Porque mesmo... Oi, Sophie, tudo bem? Mesmo sendo um dia frio, eu ainda... Boa tarde, tudo bem? Ainda consegui entregar tudo essa make. Tô arrasando. Cuidado com essa parte do Eu tô entrando pro vlog já, né? Oi, pessoal, pro vlog. Foi bilhões? Isso, obrigado. Olha, eu vou te dar um tapa! Se você não conseguir no ponto! Gente, eu vou tirar o chinelo aqui! Foi 10 bilhões. Você é legal, mano, é sádio. Tô aqui com o Vitão, me sinto no estádio. Um forte abraço, não é um podcast, só que é uma rádio. Vai ser a rima da minha vida. Um abraço pro mestre, vocês conhecem Emicida. Eu disse que eu não gosto da IA, gosto de trabalhos humanos. E odeio os parça que tão dando golpe nos manos. Quantas coisas na quebrada, gente sendo feita de vítima. Mas você essa é uma causa legítima. Sou Corinthians, li Corinthians, lá na Bíblia. Meu amor tá aqui do lado e ela é linda. Todo mundo aliado, então já seja bem-vindo. Negritude, atitude, com virtude, tudo lindo. Aí, eu permaneço na trilha. Hoje eu fiz amigos, mas me arrisco a dizer família. Eu vou voltar mais de uma vez, como no Santa Cruz. Quantas vezes peguei o metrô, quantas vezes dormi na Estação da Luz. Sem nada pra fazer, só o rap e os panos. Só uns mano, umas mina, um café, uns dano. Eu emendo as palavras, meu mano, mesmo que você vai achar que não encaixe. É, muito além do que ache, muito além do desfeche. Eu me olho no espelho, às vezes sou meu próprio inimigo. Mas eu sei que eu tenho a chave, essa porta eu consigo. É Deus que tem feito isso, então já não existe a lousa. Minha vida é um dia só como se eu fosse uma mariposa. Um abraço pra todo mundo, me desculpe, eu tô na linha. O DJ já parou o beat, só que eu sou um cara fominha. Tipo, quando eu tava aqui na casa, assistindo Mr. Pickles. Um abraço para a Meg, para a Elida, para a Nika. Caralho, vai ser grande! Toma! As palavras que eu escrevi aqui era adesivo de palito. Já tinha uma música pronta, né? Caralho, uma música pronta. Passada. Nunca mais. Cara é bom de verdade, né, tio? Cara é bom de verdade, né? Chegando em casa já. Que dia maravilhoso, que gravação incrível. A cada episódio eu vou me surpreendendo cada vez mais, porque a gente é muito bom, assim, modéstia à parte. Eu tô acabada, meu cabelo tomou sereno, tomou tudo. Vou precisar lavar ele de novo pra ele ficar bonitão, sabe? Mas dá pra engabelar ainda, né?